Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. O Papa Francisco disse que as máfias trocam a fé pela idolatria. Após ele rezar a oração do Ângelus, o Papa recordou, neste domingo passado na Itália, que se celebra o dia da memória e do compromisso em recordação das vítimas e inocentes das máfias, que as máfias trocam o que temos de sagrado, a fé, pela idolatria. Muitas vezes o Papa alertou sobre esta doença na sociedade que são as máfias. A Itália sofre por conta dela e agora vemos, mais do que nunca, as máfias espalhadas se aproveitando do caos mundial da saúde. Outrora, o Papa deu como excomungados todos os mafiosos, sem rodeios e sem pestanejar. O Papa disse que são excomungados. E por quê? É algo óbvio, eles se aproveitam da fragilidade das pessoas. Infelizmente, o nosso país, o Brasil, ela domina. Estamos rodeados de mafiosos, criminosos, traficantes, que acabam com as famílias, que acabam com as pessoas, induzindo-as aos crimes, ao roubo, ao tráfico de drogas, a se viciar em droga e etc. O Papa disse o seguinte, abre aspas, as máfias estão presentes em várias partes do mundo e, aproveitando a pandemia, estão se enriquecendo com a corrupção. São João Paulo II denunciou a sua cultura de morte e Bento XVI as condenou como caminhos da morte. Essas estruturas do pecado, estruturas mafiosas, escatacou o Papa, contrárias ao Evangelho de Cristo, trocam a fé pela idolatria. Hoje lembramos todas as vítimas e renovamos nosso compromisso contra as máfias. Se irmos a fundo, as máfias, além de estar presente nesse caos da saúde que estamos passando, de roubo de equipamentos de saúde, de outras coisas, também na África, sofrem muito com a questão da água. A máfia também até nisso, roubando água dos outros. As máfias que se instalam nos países, que roubam grana e mais grana. As máfias lá pela Itália mesmo, que criam complôs, intimidam comerciantes e acabam por devastar toda uma juventude, tantas pessoas que deveriam seguir pelo caminho do bem, pelo caminho correto, e acabam caindo nesta idolatria. Idolatria do dinheiro, idolatria da fama, idolatria do material, o materialismo. É necessário que livremos todos os jovens, nossas crianças, a essas influências que, através da música, principalmente, através de ramos, entre aspas, culturais, etc., querem levar a visão da máfia, do tráfico, etc., ser algo belo, algo bonito. Com certeza você já viu a história de quem passou por isso e sabe que é um caminho horrendo, do mal, cruel. Também muitas pessoas possam ser que sofreram algum tipo de golpe, assaltado na rua, mão armada, por essas pessoas ligadas a máfias. Precisamos muito rezar por elas e chamá-las à conversão, a se voltar a Deus, a ir para a Igreja Católica e largar esta vida de crime, de idolatria ao dinheiro, assim como o Papa bem recorda. Rezemos por essas pessoas e saibamos bem as catequizar, pois nenhum coração que é domado por esta idolatria ao dinheiro, por este amor a máfias, com certeza falta Deus ali, para dar um rumo para essa vida. Deus abençoe a todos, Maria sempre.